Vamos iniciando aqui, gente, mais uma feira de animal aqui, viu? E hoje é dia 3 de novembro de 2023, tá se acabando o ano, gente. Lembrando pra vocês que agora já tá chegando, tá na época da vacinação do gado, viu, gente? Não se esqueça pra vocês contra a febre aftosa. Ó, a gente tá aqui, ó. E aqui, garrota diferenciada, boa de peito, muita raça aí, ó. Virolanda diferenciado. Olha a quanto animal desse aqui é a pedida. 3 mil. E esses aqui? 1.300 a pedida do homem. Olha. Boa topada, gente. E ó, gente, aí coisa boa aí, ó. Disseminação. Toda a disseminação aí. Show de bola, viu? Olha. Boa de verdade, olha. Vê a qualidade aí desses animais aí, gente, olha. Tudo bom, meu amigo? Primeira. Com muita raça, muita qualidade, ó. 2.100. 2.100 aqui, gente, essa daqui, ó. Show de verdade, viu? Hoje é a feira de animais de bezerra. Quem quer coisa boa tá aí, ó. Já estamos dentro dela. Desse jeito aí, ó. Ó, a gente tá com mais outros animais aqui. 350 a pedido, é? Olha. Uma bezerra. É uma bezerra, né? 350 conto, gente. Tá aí, ó. Animal bom de verdade aí, ó. É novinho, mas é um animal grande aí, ó. Viu? E com muita raça, porque é daqui da região mesmo, né? Desse jeito, olha. Ó, gente, tem outro animal aqui também, aqui, ó. Vê só aí, ó. Nosso amigo Ita. Ô, Ita, aqui é a conta, né? Aí é 2.200 aí. A 2.200. Olha aí, ó. Boa de peito também, boa topada aí. Manda lá, Ita, o contato aí pra gente. O telefone é 9647-9640. Falar com o Ita, pode ligar. Desse jeito aí, ó. Ó, gente, pra vocês verem a feira de gado como é que é, ó. É uns garrotas aqui, ó, uns boi, bem dizer. Olha aí, ó. O menino pedindo a R$850 aqui, ó. E a feira é devagar, hoje parece que não tem comprador não, né? Hoje é meio devagar, porque... Por causa do GTA, né, que... Da vacinação, gente, aí dá uma... Hoje tá meio devagar. Fica meio paradão, viu, o negócio da feira. Fica meio... A vantagem tá pra quem vai comprar, né? Que a feira é meio devagar, turma... Mas a pessoa... Dá uma seguradazinha, né? É, mas a pessoa não vai vender também barato, né? Perdendo. Pra perder também não adianta, né? É, mais tem... barato que o que tá é dar de graça logo. É verdade, isso é verdade. É desse jeito, lá, gente, ó. Ó, gente, que dois girolando top. Muito bom aqui, ó. Dá pra acabar amansando de carro, dá umas parelhas boas, viu? Ó, é. É uns garrotos largos, grosso, bem feito. Bem corrigido aí, ó. Vê só aí, ó. 3.800. Aí a quanto os dois? Manso de carro. Manso de carro, gente, olha. Tá pronto os bois. Garantido. Tá pedindo a quanto nos dois? Eu peço 3.900 pra render pro 3.800. 3.900, Pedro. 3.900 os dois. Vê como é que o gado tá de graça, gente. Dois bois, manso de carro. E o rapaz pedindo 3.900 conto. Olha a largura desses garrotes. E é pedida, viu? Não é vendida não, é pedida. Ainda tem aquele chorinho, né? É desse jeito. Muito obrigado, meu amigo. Primo. E aí, tudo bom? E esse aqui é a conta aqui, esse seu? Esse aqui é 1.100 os dois. 1.100 os dois, pessoal, aqui, ó. Dois animais aqui, a pedida de 1.100. E manso de carro também. Já é manso de carro. Olha, é desse jeito, ó. Tá vendo aí? E aí, muito obrigado, meu amigo. Deus abençoe. E aqui, pessoal, mais outros animais aqui, ó. É gado com força, viu? A feira tá mais devagar, mas mesmo assim tem muito animal, isso, né? Isso, tá meio devagar, mas a gente tem que ir caminhando devagarzinho. Comprador tá aparecendo, não? Pouco comprador. Mais nada. É. Pessoal, tô com medo. Oxe, com medo. As vacinas e tudo mais. Tem vacina e... Quem nem diz a história? O gado muito. Muito gado e pouco pasto, né? É. A chuva não chegou ainda, né? Não. Eu acho que pra quem quer criar um gadinho, a oportunidade é essa. É. Se bater a chuva, né? Já é, cara. Já aumenta. Olha, aqui você tá na conta disso?
Eu tô pedindo 1.700 os dois. Nos dois. É. São por 1.000 e outro por 700. É. Tem um chorinho ainda pra acabar. Olha um garrote desse daqui. Um garrote desse daqui de 1.000 reais aqui. Dá quantas arrobas, tu acha? Eu acho que dá uma faixa de praticamente 5 a 6, é. 5 a 6, olha. É. O rapaz tá pedindo aqui. Que animal isso é? Eu comprei um garrote muito comprido. Só que aqui, quem diz a história, vende a peça, não é nem... Mas mesmo assim eu tô falando o tamanho dele assim. Pra vocês terem uma noção do tamanho do animal. O rapaz pedindo a 1.000 real. Pedindo a 1.000 real. Os dois por 1.700. Mas um animal desse, o cara vai chegar e botar 900 conto, já entrega. 900 não, mas por 1.000 ainda entrega. Desse jeito. Dá pra entregar ainda. E ó, gente, estamos por aqui, ó. No viazinho aqui, ó. Primeiro parto. Paridazinha de novo aí, ó. Bezerrinha ao pé. Tu tem uma média de leite dela, não? 15 litros. 15 litros nas duas ordens, a gente tá aqui, ó. Animalzinho ajeitado mesmo, viu? Olha. Vocês já aí, ó. Bem mansinha. Bem ajeitadazinha aqui. Olha, a pedida é de quanto dela? 5 mil. A pedida de 5 mil, gente, tá aí, ó. Aí eu acabo falando o negócio, vai cair uma coisinha aí, tá, viu? Olha. Eu gostei, bem massinha, pescoço bem ajeitadinha, cabecinha. Tem a outra ali. Aquela dali deve ser mais barata, aquela. Vamos que vamos, gente. Tá aí, ó. E chegando a boia de gado, bora vaqueiro, olha. Desse jeito, olha. Coisa linda de se ver, gente, olha. Só aqui que os corredores é apertado demais para o gado, para trabalhar com gado. E aqui, pessoal, tem um bezerro aqui, ó. Tá pedindo quanto esse bezerro? 850, né? Ó, gente, ele tem umas pontinhas, mas é um mestiço que é de Nelorzinho. É. 850. 850. Ó, gente, tá aqui, ó. É um boi, para o preço é um boi. É um garrotinho aí, não deixa a desejar em nada não, viu? Olha. E o menino tá pedindo essa barateira da feira. Eu não sei se vocês lembram aí de um bezerro aí que ele vendeu, a 1.300 conto aqui que... Abalou a feira, não foi não? Dois boi aí por 4.700 aí, ó. Dois boi por 4.700 reais a pedida. A pedida. Quantas arrobas um bicho desse? Tem uns 23 arrobas, tem uns dois. Vai nessa média, né? É. Ah, é manso de carro eles ou não? Manso de carro. Manso de carro, gente. Aí é um gado pra trabalhar, você... O cabo, se quiser levar pra abate, leva, mas é um animal que dá pra você trabalhar um bocado de ano ainda com ele, né? Tem boi novo aí. Animal novo aí. Mas, tanto mansinho de carro, o que desmantela boi de carro, gente, é botar é pra... carro que estava na feira. Desse jeito, o que desmantela boi de carro, gente, é você botar ele junto com vaca. Botar ele pra fazer a cobertura da vaca, pronto, ele não se dá com o outro mais não, fica com ciúme. Olha, gente, aqui que gado show, olha. Chama. É desse jeito, gente. Vão deixando aquele joinha e vão se inscrevendo no canal, que a boiada é top. Não deixa a desejar, não. É tudo boa. Largura. A garroteira larga aí. Bem feito. Olha. A pedida é a quanto desses animais? 2.300 aí. A 2.300 pelo outro. E o cabo levando a boiada cai pra quanto? O cabo levando tudinho. Tem no cabo só conversando. Oi? Só conversando. Só conversando, né? Tem um, mas tem uma ajeitadinha. Tem. Ó, gente, aí uma garroteira fecha quantas arrobas aqui um pelo outro, mais ou menos? 6, 7 arrobas, né? 6, 7 arrobas. O gado a pasto e chama na bota. Ó, gente, aí, ó. Vem aí, se presta aí o boi do homem. Olha que tora. Tora de boi aí, ó. Ó, o boi tem frente, viu? Olha o outro aqui, ó. Boiada show, holandês. Ajeitado, com muita frente. Meu patrão, é quanto um boi desse? Você tá pedindo? 4.900. Aí sabe quanto arroba? De pedida, a pedida, né? É a pedida, fez não. Oi? 4.900, Bess. Sim, mas o preço da arroba sai mais ou menos de quanto? 250, por aí. A pedida é de 250 da arroba. 4.900. Olha, gente. Um boi desse. É um boi. Tu queria quantas arrobas nele? Média de 18. Média de 18, gente. Olha. O bicho desse aqui, quando acaba de matar ele, ele sobra uma arroba, porque tem frente sobrando, viu? Valeu? Olha ali, mas vai. E aí, beleza? Olha aqui, gente. Vamos que vamos. Tem uns boi aqui, ó. Então, gente, é isso aí. Viu? Só que eu não sei de quem é, não tem como passar por isso pra vocês aqui, não, mas.
dois Nelório Grande aqui. E ó, nós estamos ali com o nosso amigo Joel. Bora, Joel, minha potência. Beleza, Joel? Ele não tá pesando os porcos ali, gente. Joel, tá pedindo a conta do animal desse? Eu tô pedindo 3.900. Você acha que dá quantas arrobas? Eu quero 16. Quer 16, é um animal bom, né, Joel? O menino só quer pra paniquinho, só quer dar 3.300. Aí, vamos pra balança. Não, eu vim pesar por conta minha. Ah, eu tô entendendo. Aí eu quero mandar uns alô pro pessoal de Paraisópolis, em São Paulo. Pessoal Lagoa do Ouro, pessoal aqui de Paranatama, Branco do Sindicato. A galera do posto lá. Lá do posto Alto da Serra e César de Atis. Galera testada. E o pessoal de Venturosa, tem o Daniel lá de Santo Antônio. Aquele abraço, Joel. Aquele abraço. Valeu. Falou.